gente. Eu chego lá já é, não tem mais nada. Mas olha aí, ó. O que eu achei aqui no circo? Caramba, meu. Tudo interessa que ele ia correr no céu. Até dizer que carrinho bonito, rapaz. Um filho. Jaquetão desse aqui, ó, por 35 libras, e é porque ele é considerado caro, tá? Eu comprei um outro por 15, outro dia. Comprei essa hoje, mais uma por 20, de couro, aquela que eu gosto tanto. E é a vontade minha, desde o Brasil, era ter uma daquelas. Então, meu amigo, eu sinto muito, aqui não é difícil. Aqui é o lugar do cara que quer viver, que quer trabalhar, que quer ter as coisas, sabe? Bom, eu vou ter que desligar, gente. Meu celular deu pau.